E aí, galera, beleza? Tô aqui mais um vídeo de DBD. Eu jogando de Trapper. E hoje eu vou estar com a build. Intervenção corrompida. No início da partida, os três geradores mais distantes vão ser bloqueados por 2 minutos ou até eu derrubar alguém dentro desse tempo. E impasse. Assim que o gerador é completado, o mais avançado é bloqueado por 30 segundos. Gancho do tormento ressona no acelerador. Ao enganchar o sobrevivente em um gancho branco, o gerador com mais progresso explode, perdendo 25% do progresso. Só funciona uma vez por sobrevivente. Deixe melhor para o final. A cada ataque básico que não for uma obsessão, eu vou ganhar um stack, no máximo de 8. A cada stack, minha velocidade de recarga no ataque básico é reduzida em 5% até um tal de 40%. Bora para as partidas. Já estão aqui no gerador já. Quase pega o hit. Tá, vai pra check o anel então. Já tem um totem já, velho. Agilidade. Mapa vai ser F de Trapper. Três pessoas aqui. Pelo menos se travaram tudo aqui na parte. Perfeito, perfeito. Jogou muito, viu, David King? Os caras vão entregar a partida dessa já. Meu Deus. A partida safe pros caras, o cara faz uma coisa dessa. Solta o gancho logo dele, King. Pra não poder enganchar o outro aqui de boa. Para o save. Derrubar os quatro, beleza. Olha que ceninha linda, eu vou tirar até a print. Dez. Vem cá, vem. Vamos ter que com a próxima, né? Larrys, Larrys. Se é onde botar trap muito rápido, é muito bom, velho. Você é louco. Com
complicado do Trapper é que tem que chegar, dar a volta no mapa pra pegar o poder dele. Se não fosse isso, ia ser bem melhor. Magzinho ali. Pra cá. Ia ter que começar a destacar esse CDB, senão. Levou a trap. Cadê quebrada? É. Oxi. Rapaz. Tá tanca de time profissional isso aqui. Rapaz, que tancado, nem percebi que aquele estava perto. Vai chegar assim. Vê se é que estourou. Boa, ainda gastou a pallet. Salvaram. Duro que salvaram foi o Quent, não posso bater nele. É. Não posso no Quent, para ser the best. Vai ter que ir na Mag mesmo. Ih, os dois machucadinhos, juntinho. Recorde, boa. Deu, vamos de base, Mitch Mag. Vamos pro base. Jogador avançado aqui. Bate ele de perto, eu sei que o ataque também porque tá chorando. É, voltou no gen. Tomou hit. Duro que lasca um pouco, porque se eu enganchar no gancho do tormento não é história, gente. Por causa do deadlock. Enganchar nesse aqui mesmo. E ainda perco aquele gerador. Perfeito, a Meg tá aqui, eu finalizo ela agora. Um a menos vai ser safe.
O gente que bloqueou foi esse. Eles estão tudo pra esquerda ali. Esse gente que bloqueou nem tem progresso quase. Eu tô sem trap pra colocar aqui. Vou ter que quebrar a pallet. Leão está no gen. Perfeito. Pega um hit nele ainda. Enganchado do lado do gen, fica mais safe ainda. E aí, Leon? Gachinho de tormenta aqui? Tem. Tocou esse seco no CVDB, você vai mesmo tancar. Vai mesmo meter uma de herói e vai morrer, viu? Melhor counter pro DS. Só bota um mementão e é isso. Cadê o outro? Ah, ah, tá aqui. Deve falar que tava tenacidade, tá lá longe.